Maria Santíssima, modelo de paciência. Paciência vobis necessaria est, ut voluntatem Dei facientes reportetis promissione. A paciência vos é necessária a fim de que, fazendo a vontade de Deus, alcanceis a promessa. Hebreus 10:36. Deu-nos Deus a Santíssima Virgem como exemplar de todas as virtudes, mas especialmente da paciência. Semelhante à rosa, ela cresceu e viveu sempre entre os espinhos das tribulações. Se, portanto, quisermos ser filhos desta mãe, força é que procuremos imitá-la, abraçando com resignação as cruzes, e não somente as que nos vierem diretamente de Deus, mas também as que nos vierem da parte dos homens, tais como sejam as perseguições e os desprezos. Sendo esta terra um lugar de merecimentos, com razão chama-se Vale de Lágrimas. Somos todos aqui postos para padecer e fazer, por meio da paciência, a aquisição de nossas almas para a vida eterna, como já disse o Senhor. In patientia possidebilis animas vestras. Na paciência possuireis as vossas almas. Deu-nos Deus a Virgem Maria para exemplar de todas as virtudes, mas especialmente da paciência. Pondera, entre outras coisas, São Francisco de Sales, que foi exatamente para este fim que, nas bodas de Caná, Cristo Jesus deu à Santíssima Virgem aquela resposta com que mostrava pouco estimar as suas súplicas. Quid mihi et tibi est, mulier? Que há entre mim e ti, ó mulher? Foi exatamente para nos dar o exemplo da paciência de sua Santíssima Mãe. Mas que andamos a excogitar? Toda a vida de Maria foi um contínuo exercício de paciência, porquanto, como revelou o anjo a Santa Brígida, a bem-aventurada Virgem, semelhante à rosa, cresceu e viveu sempre entre os espinhos das tribulações. Só a compaixão das penas do Redentor foi suficiente para fazê-la mártir de paciência, razão porque disse São Boaventura: crucifixa crucifixum concepit. A crucificada concebeu o crucificado. E quanto ela sofreu, tanto na viagem ao Egito e na demora ali, como durante todo o tempo que viveu com o filho na oficina de Nazaré, não cansemos de apreciá-lo dignamente. Mas, deixando mais de lado, não basta, porventura, só a companhia que fez Maria Jesus moribundo no Calvário para fazer conhecer quão constante e sublime foi sua paciência? Estava iuxta crucem eisu mater eius. Ao pé da cruz de Jesus estava sua mãe. Dizer de Alberto Magno, precisamente pelo merecimento desta sua paciência, foi ela feita a nossa mãe, que, compadecendo com seu filho, nos gerou a vida da graça. Maria, fata est mater nostra, os genuit filho compadiendo. Se desejamos ser filhos de Maria, preciso é que procuremos imitá-la na paciência, suportando em paz tanto as cruzes que nos vierem diretamente de Deus, isto é, a pobreza, as desconsolações espirituais, a enfermidade e a morte, como também as que nos vierem da parte dos homens, perseguições, desprezos, injúrias e seduções. São Gregório, explicando este trecho de Oséias: sepiam viam tuam spins, fecharei o teu caminho com espinhos. Diz que assim como a sebe de espinhos guarda a vinha, assim Deus cerca de tribulações os seus servos, para que se não afeiçoem ao mundo. De modo que, conclui São Cipriano, a paciência é a virtude que nos livra do pecado e do inferno e enriquece-nos com merecimentos na vida presente e com glória na outra.
É a paciência que faz os santos, como diz São Tiago. Patientia autem opus perfectum habet, ut sedis perfecti et integri in nullo deficientes. Por esta razão, viu São João todos os santos com palmas nas mãos, símbolo do martírio. O que significa que todos os adultos que se salvam devem ser mártires ou de sangue ou de paciência. Alegremos-nos, pois, exclama São Gregório. Se sofrermos com paciência as penas desta vida, podemos ser mártires sem o ferro dos algozes. Quanto nos aproveitará no céu cada pena sofrida por amor de Deus. Se alguma vez o peso da cruz se nos afigurar demasiado duro, recorramos a Maria, que é chamada a medicina dos corações angustiados e a consoladora dos aflitos. Senhora minha suavíssima, padecestes inocente e com tanta paciência, e eu, réu do inferno, recusarei padecer? Minha mãe, peço-vos hoje esta graça, não de ficar livre de cruzes, mas de suportá-las com paciência. Por amor de Cristo Jesus, eu vos peço que, sem tardar, me alcanceis de Deus esta graça. De vós a espero. Assim seja. Amém.